Coitada, Flávia. Eu vou bem sozinha levar esse... Sozinha não, só comigo. É, o lobo mau já apareceu. Bom, gente, hoje eu vou apresentar pra vocês uma punk que eu já conhecia, mas não como punk. Só recentemente eu fiquei sabendo que ela é uma punk também. É a Caninha do Brejo, também conhecida como Cana de Macaco. A gente veio passar uns dias aqui na praia do Prumirim, em Ubatuba, né? E a gente não trouxe verdura, porque eu achei que a gente ia conseguir comprar em supermercado, qualquer coisa, mas nem supermercado não tem aqui, nessa praia do Prumirim, né? Olha, só pra vocês terem uma ideia, essa praia como que é. Não tem nem casa na beira da praia. Então, aí eu lembrei que eu tinha feito um curso de plantas alimentícias, de punks, né, com a Regina, lá em Taubaté, e ela falou que a caninha do brejo era comestível. E aí o que eu fiz? Eu comecei a coletar caninha do brejo pelas beiras de estrada aqui, né, porque ela é uma planta que, ó, vocês veem onde que a gente tá no meio da floresta aqui. É uma mata mesmo. É uma mata mesmo, aqui nós estamos no meio da Mata Atlântica, né, claro que tem que ter uma clareirinha, porque toda planta precisa de luz, né, para crescer. Mas eu comecei a coletar e aí eu trouxe para casa. E quem comeu primeiro, na verdade, foi a Adriana, né? Que acabou fazendo um omelete com essa planta. Não sei se você comeu na salada no primeiro dia, né? Primeiro eu comi. Na verdade, a gente já provou andando no caminho. A gente já provou e o gosto é muito bom. Então, para vocês não terem dúvida de errar, né? Eu vou botar o nome científico aqui. Quem quiser procurar, depois procura pelo nome científico. Vai estar aqui embaixo, vai estar na descrição. E vocês, para identificar, vocês colocam na boca, assim, dê uma mastigada, ela é ligeiramente ácida. Ela tem um gostozinho meio azedinho, né? Parece um pouco trevo, aquele trevinho de três folhas que a gente também come, né? Então, assim, ela tem uma flor muito bonita, que é bem característica dela. As flores são meio avermelhadas e tem outras que são pétalas brancas. A gente viu branca, uma, né? Tem branca, e eu vou botar a avermelhada aí pra vocês verem, que eu consegui filmar lá embaixo. Parece ser mais comum a vermelha, né? A vermelha parece que é mais comum, é isso mesmo, é. Mas, ó, tudo é comestível nela, tá, gente? E aí eu fui fazer uma pesquisa, né? Pra saber, assim, um pouco mais sobre as propriedades. Porque o uso popular dela, eu sabia, eu até já usei, é pro rim. E para bexiga e para pedra no rim. Então, esses aí era o que eu sabia dessa planta. Mas aí, fazendo uma pesquisa, eu descobri que ela é boa para várias coisas, né? Além de ter esses usos medicinais e ser comestível, ela é reputada como boa para diminuir a pressão arterial. Então, quem tem hipertensão, ela ajuda, porque ela dilata os vasos sanguíneos, então dá uma baixada na pressão. Ela ajuda no combate à diabetes. Por quê? Porque ela estimula o pâncreas a produzir a insulina. Ajuda a emagrecer. Por quê? Porque o pâncreas também produz uma enzima que quebra a gordura. Chama-se lipase. Então, se você está engajado em diminuir o seu peso, você pode fazer uso dessa planta. Ela é antidesintoxicante também. Não, ela é desintoxicante. É desintoxicante, isso aí. É tanto anti que a gente confunde. Ela é a favor, não é anti? Ela desintoxica. Ajuda a intoxicar. Então vocês podem colocar isso no suco verde, tá? E isso aqui vocês batem com limão e tomam. Ou incluem elas no suco verde também. Tanto a flor como as folhas, tá? Bom, então. Tem mais coisa, parece que eu não tô lembrando. Ah, ela é antifúngica e antibacteriana. Então vocês podem usar elas também quando vocês tiverem, assim, alguma infecção por fungo ou bactéria. Vocês podem recorrer à caninha do brejo. Tem mais uma outra coisa que ela serve, que eu acabei... Ah, quando vocês têm furúnculo ou alguma coisa que precisa estourar, que está incubado ali, vocês esquentam isso aqui, fazem um cataplasma com isso aqui, que ela ajuda a puxar, acelera o processo de sair, de quebrar o furúnculo, né? Bom, gente, eu vou mostrar para vocês como é que colhe essa planta. A gente colheu as folhas mais novinhas, que são mais tenras, porque as folhas mais velhas, elas já são mais duras para mastigar. Então, assim, escolham sempre as folhas mais novinhas. Ah, outra coisa que eu descobri nas pesquisas, ela não tem contraindicação. Ela não tem efeito colateral, porque ela não tem ação mutagênica, nem ela é tóxica para nada outra coisa no nosso organismo. Então, ela é uma planta benéfica. E assim, onde que a gente foi achar? Nós estamos a 5 metros da casa, aqui do lado da casa tem, né? Tem essa planta. E no caminho todo a gente encontra.
onde tem um pouquinho de luz, ela tá lá. Lá ela, na roça nós temos na também. Na roça a gente tem também, a gente vai começar a usar mais, porque agora eu só usei, né? Que bom que não tinha verdura aqui, porque eu acabei usando porque não tinha outra coisa. Então eu recorri a ela e a gente viu que é muito legal. É. E gostosa. É, primeiro a gente comeu no caminho, depois eu fiz uma salada com pepino, maçã, e aí ela fica bem saborosa, a gente sente bem o gostinho dela, que é uma coisa de frescor, assim, meio azedinha, muito gostoso. E depois a gente fez o que a gente vai fazer hoje para vocês. Vou mostrar para vocês. Que é uma crepioca, que é a mistura o ovo, a tapioca, e aí você coloca o que quiser, na receita a gente vai colocar cebola e vai colocar a caninha. E aí ela fica mais neutra, ela perde um pouquinho da acidez e fica bem saborosa, fica bem gostosa mesmo. E aqui na praia, eu fiz todos os dias de manhã para levar de lanchinho para comer na praia. Legal, então vamos colher, vou mostrar para vocês como é que colhe isso aqui. Ah, ela vai colher nessa cestinha. Ai, gente, coisa linda. Que foi feita pelo Joca lá do sertão do Batumirim, com cipó imbé e timumpeba, tá? Então, quem não assistiu esse filme, a gente vai botar o link aqui. O Joca, ele não ensina como fazer, mas ele mostra. Ele pegando cipó e a gente na aventura lá na cachoeira do Tombador. Bom, então vamos colher aí, vou mostrar pra vocês como que é. Aí, ó, tá atrás de você, amor. Mostrou bem aqui. Que ela é muito linda, eu sou apaixonada por esse tipo de artesanato, gente. É. Eu adoro. Olha, ela tá no seu pé aqui, amor, tá vendo? Aqui, ó, vira pra trás. É de lado. Aqui, ó, tá vendo? Essa aqui, ó. Sim. Ah, pode colher, você que tá. Ah, eu que vou colher? Como que eu vou colher filmando? Ah, é verdade. Então, eu pego essas duas primeiras folhas só. Três, né? Porque essa aqui é pequenininha. Não, o do centro. Essa que eu pego sempre. Eu gosto dessa. É, eu acho o talinho gostoso também. Ele é crocantinho. É. É, vamos de outra? Pega mais uma, né? Mais ali, uma. Ali, ó. Mais clarinha, que são as mais novinhas? É, nesse caso ela já tá velha. Ah, então vamos onde você... Ah, eu não sei onde tá mais novinha, então, me diga. Tem que ver. Aqui, ó, que tem uma. Eu subo com cuidado, que eu não sou que nem o Chico, viu, gente? Então eu pego sempre a primeira folha e a do centro só, o resto eu não pego. Será que tem bastante aí para fazer um omelete? Ah, sim. Um omelete nós vamos fazer para o Chico de dois ovos e cebola. Eu acho que sim. Tá bom. Quando eu faço para mim, para levar de lanche, eu faço uns 8 ovos. É que você come mais que eu, né? Porque eu como bastante ovo. É. E aí é café da manhã, almoço, eu fico até as 3 da tarde, então... Legal. Aí não gasta na praia, né, gente? Porque é muito caro as coisas. Gente, eu levei um tombaço aqui esses dias. Pena que eu não tava caí filmando. De peito aqui. Depois o Chico teve que fazer cataplasma com o que, amor? Que você fez cataplasma? Piracá. Foi maravilhoso. O resultado. E como você faz? Você pica ela ou você eu corta? Eu rasgo. Você rasga, pico, né? Então, tem um pessoal que acha que é mais legal não cortar com objeto metálico, né? Deixa eu só mostrar, a gente vai fazer, diz que é de dois ovos, só que esses ovinhos caipira aqui, olha aqui, gente, olha o tamanhico, é muito petitico, então, na verdade, dois dele... É, mas a vale pessoa faz um. Com quanto quiser, na verdade. É, eu, quando vou pra praia, eu faço com 6, 7, 8 ovos, tá? Então, depende do freguês. Sal. O sal é a gosto, né? É, eu ponho bem pouquinho, a gente não costuma. E é o sal, sal verde, só com ervas, então ele já é muito. Já é um tempero, né? Já é um tempero e já é pouquinho salgado. Então, quem quiser fazer o sal com ervas, a gente vai botar o link aqui em cima agora. É. E aqui a tapioca. Essa tapioca é do quê? É você que preparou ou não? Não, eu não preparo. Eu compro ela pronta. E é uma tapioca que ela é... Já vem prontinha pra você usar. Tem um saco pra mostrar pras pessoas aí? Eu acho que tenho sim. Por que você tem? Massa pronta para tapioca. Goma, né? Goma de tapioca. Pronta. Ok.
Porque é só pegar e usar. Não contém glúten, então quem tem problema com glúten, né? É legal. Porque é celíaco e tudo. Então, na verdade, isso aí é pra fazer um omelete mais consistente, né? Ele fica mais saboroso. Ah, é? É, ele lembra um pouquinho, eu acho, que lembra um pouquinho um pouco de pão de queijo. Eu acho que muda completamente o sabor do omelete, eu acho. E fica, sustenta muito mais. Tá. Você coloca óleo? Como é que é a quantidade? Não, para cada ovo eu coloco uma colher. Então aí vai duas colheres, né? É. Então, para cada ovo uma colher de sopa. Como tudo bem? O nosso ovo piquititico tá valendo 2 por 1, então a gente faz de conta que aqui tem 2 ovos e aí eu vou pôr 2 colheres, tá bom? Isso aí. Tá? Beleza. Faz de conta que são 2 ovos, então são 2 colheres. Ótimo. Então, isso. Para cada ovo, uma colher de sopa de... Isso. Um ovo, uma colher de crepioca, de tapioca. Ah. Isso aqui junto se chama crepioca. Aí bate. Mistura bem, né? É. Mesmo que ela não fique super mega misturada, que fica uns pedacinhos, a tapioca ela é assim mesmo, sabe? É, pode ficar uns pedacinhos. É, olha... Não sei se dá pra perceber. Não dá. Não? Fica uns pedacinhos brancos aí. É, não tem importância, vai ficar super gostoso. Beleza. Bom, isso já é uma crepioca. Quem quiser comer puro, já é uma crepioca. Quer, mas vai no fogo, né? Não. Isso já é a misturinha pra botar no fogo. Certo, só que agora, nós vamos acrescentar a cebola e... Vamos deixar ela mais gostosa e mais rica. Uhum. Aí... Deixa eu achar um pouquinho aqui do polvo. Ah, você vai cortar a cebola agora pra colocar. Manteiga de verdade. É, você trouxe de Monteiro, né, amor? É, o que eu trouxe direto da vaca. É, direto da? A vaca. A vaca, nossa amiga. Oh. Oh, quem é amiga do Zeca, né? O Zeca que adora uma vaca, gente. Quem que não adora a vaca? Não, o Zeca é apaixonado. Os e elas gostam muito dele. É mesmo, né? É sagrada. É, a vaca é sagrada. Eu já derreto e já vou passando assim, ó. A vaca produz comida, produz esterco, produz combustível, produz carne. E é linda, né? Bom, esse é meu jeito de fazer, tá? Se você quiser colocar a cebola ali e fazer junto... É, ela vai ficar mais crocante, né? É, pode fazer, tá? Ok, agora... Eu vou aumentar um pouquinho o fogo, porque essa panela... Ela aguenta. Ela aguenta, porque se eu aumentar com coisas pequenininhas, o fogo vem pra fora. Aí, dá uma amareladinha, pra ficar um gosto aqui na frigideira. Acho que tá bom. Tá bom pra você? Deixa eu espalhar. E vamos colocar nossa crepioca. E você vira ele, não? Vira. Assim que ele... Você nem põe a tampa, nada, só vira. Não, não é muito rápido. Só se ele for muito grande. Quando eu faço com muito ovo... Aí você põe a tampa que precisa cozinhar, né? É, mas esse aqui... Esse fogo tem que ser rápido, eu tenho que ficar grudada nele. Não dá tempo nem de botar. Então, para fazer isso aí, fogo baixo, gente. Melhor, baixo de verdade. Melhor é baixo de verdade, né? Por isso que você tá afastando a panela também. É. Isso que a gente fez, a batidinha do ovo com a crepioca e um pouquinho de sal, é uma base. Você pode pôr queijo, pode pôr tomate, mas sem a parte da semente, porque é muita água, né? Pode enriquecer e vir uma refeição completa. Você pode refogar uma carne moída, por exemplo, e depois jogar. Isso aí combina com uma salada, eu acho. É, uma salada bem rica. Combina bem. E é uma refeição completa. Sabe o que pode fazer também aqui? Agora botar um queijinho. É.
e fechar um lado, fechar o outro. Pode. Como se fosse uma panqueca. Mas pra mim e tá aí bom ele derrete. Assim. Eu quero sem queijo. Eu acho queijo. Que é muito forte. Ainda mais pra de manhã assim. É. Bom, gente, então agora nós vamos experimentar a crepioca com caninha do brejo e cebola e manteiga e sal com ervas da Adriana. O cheiro tá delicioso. Ah, importante, ovo caipira e manteiga de verdade. Isso faz uma diferença. E ó, eu deixei a Adriana fazer do jeito dela, porque geralmente eu sou super palpiteiro. Hoje foi tranquilo, né, mano? Foi. Tô melhorando, não tô? Tá, tá lindo. Lindinho. Bom, eu vou pegar um pedaço mais. Olha que bonito, mano. Dá uma mostra aqui. A pessoa gosta de ver pertinho. Uhum. Gente, isso aqui tá uma delícia. Eu não comi ainda. Você não provou ainda, mano. Mas já tá bom, eu já sei. Nossa, que coisa boa. Gente, isso aqui é uma refeição. É. E fica o azedinho. Ah, mas bem mais leve, mas né? Mas fica o azedinho dela ainda. É muito saudável, gente. Você não quer comer, mano? Não, essa hora eu não tenho fome. Eu também. Não, eu não gosto de cebola. Ah, não gosto de cebola. Eu não tava com fome, mas quando eu senti o cheiro desse negócio, despertou a minha fome. Bom, gente, então eu só posso encerrar falando uma coisa pra vocês. Isso ficou uma delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Depois eu faço pra mim sem cebola. Coloca lá. Beijo em cebola e caninha.